Imagina se você fosse um irmão de trigêmeos. Nossa, ia ser tão legal, né? Agora imagina se com você fossem sete irmãos gêmeos. Nossa, a gente ia brincar muito. Uau, eu ia jogar muito videogame. Eu odeio vocês. Ninguém é perfeito, não é mesmo? E aí, você gostou da música da abertura de hoje? Então, é de um canal que eu descobri, mas se você ver esse vídeo até o final, eu vou te contar de onde vieram essas músicas diferentes. Antes de mais nada, já deixa o seu like aqui embaixo, já se inscreve no canal se você não é inscrito, não custa nada, é de graça. E outra coisa que eu quero falar, eu quero mandar um beijo super especial pra Priscila Ape Alves Bueno, olha só o que ela falou. Adorei, você é lindo, o seu vídeo ficou muito divertido, ganhou uma fã, beijinho e obrigada. Beijos você, sua linda. Fica ligada, toda semana tem vídeo novo no canal, e você também, hein, que tá assistindo. A Netflix lançou um filme original chamado Onde Está a Segunda. Esse filme é muito bom, você precisa assistir. E você sabe que pra eu vir até aqui, na minha linda residência, falar sobre um filme significa que ele realmente é muito bom. Então, só pra você entender um pouquinho sobre o que se trata. No filme retrata que daqui a 50 anos o mundo vai estar super habitado com mais de 10 bilhões de pessoas, o que realmente não é diferente da nossa realidade atual. E para resolver isso, a ciência criou uma maneira de aumentar a água, o combustível e a nossa alimentação. Só que esses produtos, como eles aumentam a quantidade de comida, a quantidade das coisas, as pessoas ingerindo aumentaram também a quantidade de filhos que eles estavam produzindo por gestações. Então a quantidade de gêmeos nascendo ficou maior ainda e a condição populacional ficou pior ainda no caso. Então é um filme bem puxado para a categoria que eu gosto de chamar categoria Black Mirror. Se você não sabe o que é Black Mirror, é uma série futurista que ela joga na nossa cara como o nosso futuro vai ser se continuarmos dessa maneira e sempre de uma maneira negativa, porque realmente é real essa questão de superpopulação mundial, né, tá aí batendo na nossa porta, então esse filme retrata isso. O interessante é que tem uma trama incrível por trás disso, a história avassaladora. Pra você conhecer um pouco mais sobre essa obra-prima que a Netflix lançou pra gente, esse filme, o diretor é o Tommy Wirkola, que é o mesmo diretor de João e Maria, então aí você já ganha um créditozinho, né? E a atriz principal, quem faz as sete personagens, é a Naomi Rapace. Eu não sei se é assim que se pronuncia o nome dela, mas eu vou deixar aqui embaixo o nomezinho dela, vou colocar a fotinha pra você saber quem é. E ela também participou de outros filmes como Alien, Covenant e Crimes Ocultos. Mas nesse filme agora, Onde Está a Segunda, ela arrasou e foi incrível, foi muito bom. Isso eu tô aqui falando é porque é muito bom, cara. Assiste, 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 porque você vai gostar. Muito bom. A minha cara ficou muito bom. Não é tipo bom? É bom? É bom. Essa cara, muito bom. É tipo, muito bom? É porque é muito bom. Nós sabemos que são sete irmãs gêmeas e cada uma tem o nome do dia da semana, né? De domingo a sábado, no caso, né? Lembrei, pensei, raciocinei aqui. As sete tomam a identidade de Karen Sétima, que no caso seria a mãe delas quem morreu no parto. E como só pode vir uma pessoa nessa sociedade, um filho para cada casal, as sete tomam a identidade de uma pessoa só. Cada uma sai um dia da semana, que é o seu dia correto, e vive a identidade de uma pessoa só para que elas não sejam pegas e o governo acabe induzindo essas pessoas a um sono até que esse problema seja resolvido. Mas o que eu tive dificuldade de entender é até pegar quem é a segunda, quem é a terça, quarta e quinta sexta. Então eu já vou mostrar pra vocês pra ficar mais fácil. Relaxa que não tem spoiler. Essa é a segunda. A segunda é mais séria, mais centrada, mais focada, mais calada, mais na dela. A terça é essa. A terça já é mais relax, de boas, já é aquela coisa mais paz e amor, mais hippie ali. A quarta-feira já é fitness. A quarta-feira gosta de academia, de boxe, gosta de uma vida saudável. A quinta-feira é a problemática. Né? Aquela pessoa conturbada. Sempre tem a coisa do meu irmão conturbado, né? Né? A sexta-feira já é mais quietinha, dentro de casa, fica na tela, gosta mais de computador, já é mais hacker, né? A sábado é essa daí, gracinha, fofinha, lourinha. Sábado já é beberrona, gosta de sair e curtir a vida. Mas será que ela realmente é essa pessoa que ela fala ser? Será que ela faz mesmo e acontece ou é da boca pra fora? Assistam, não posso dizer. Domingo é essa aí, domingo já é mais calma, pacífica, conversa com todas, é tranquila. Então essas são as personagens, agora que eu mostrei pra você, fica muito mais fácil na hora que você for assistir de cara, você já vai saber quem que é quem. Então já vai ser mais fácil pra você entender o decorrer da trama do filme. Mas
Eu só posso falar até aqui, porque se eu falar mais alguma coisa é spoiler, tá? Então assim, assista, volta aqui, me conta nos comentários o que você achou, porque eu sinceramente gostei muito, por isso que eu vim compartilhar com vocês. Então me conta a experiência que você teve com o filme, o que você acha que esse filme diz pra você. Eu acho interessante compartilhar essa opinião. Por exemplo, o meu ponto de vista a respeito do filme, sem dar spoilers pela segunda vez, eu repito, é uma maneira de mostrar pra nós mesmos como a nossa vida vai ser se nós continuarmos da maneira que estamos vivendo ela. E também é uma lição para se pensar a respeito de família, sangue, em quem você pode confiar, quem você realmente gosta, quem você não gosta, o que você faria pelos seus familiares. É um filme muito bom, enfim. Ah, mais uma coisa, a Glenn Close nesse filme, gente, tá parecendo que ela colocou uma máscara dela mesma na cara. Eu gosto da atriz, não tô falando mal dela, mas sinceramente parece que ela virou um boneco dela mesma. O que tá acontecendo com ela? Não sei, será que só eu que percebi isso? Comenta aí embaixo se você viu a mesma coisa. E você que assistiu até aqui esse vídeo, gostou dessa música, é do canal que eu descobri. Se chama Brazilian Music TV. Já tá com mais de 124 mil inscritos. Eu não ganhei nada pra falar sobre esse canal, mas é porque eu gostei muito e eu quero mostrar pra vocês. Nele, vocês vão encontrar várias músicas nacionais remixadas, internacionais também. E muito bom mesmo. Eu, assim, tô querendo dar uma força pra esse pessoal desse canal que eu nem conheço quem são, porque realmente o conteúdo deles tá incrível e eu adorei e eu precisava mostrar pra vocês. Então corre lá, se inscreve, vê qual música que você gosta, procura a música que você gosta, que com certeza vai ter lá. E se não tiver, pede pra eles, que com certeza eles vão fazer sim. Mas esse foi o vídeo de hoje, então não esquece de se inscrever no canal, de dar o meu like, que além de ajudar muito na minha divulgação, me ajuda motivacionalmente a fazer outros vídeos pra vocês com conteúdos legais também. Nossa, isso foi uma coisa tão excelente, tipo vendedor de loja, mas vem. Não importa, querido. Mas se inscreve de graça, que custa? Mas é nesse clima de musiquinha remixada que você tá ouvindo aí que eu vou me despedindo de vocês. Um beijo. Não esquece de se inscrever no meu canal, se inscreve no Brazilian Music TV também. E assiste o próximo vídeo que tá sugerido aqui. Muito bom também. Beijo!